Equipe Cristã Autêntico, estou aqui novamente. Que maravilha, que delícia, hein? Ó, tô fazendo um vídeo aqui agora, primeiro de 2019, totalmente sem roteiro, viu? Não tem roteiro não, não escrevi nada. Olha, vou gravar um vídeo pessoal, desejando que esse ano seja um ótimo ano pra você, entendeu? Que você venha realizar os seus sonhos, que você venha conquistar aquilo que você colocou no seu projeto de vida, entendeu? Na minha igreja foram 6 dias, tem igreja que faz 12, tem igreja que faz 10, depende da denominação aí. Mas o importante é você fazer o seu projeto de vida consciente, orar em cima daquilo ali que você colocou, entendeu? Não adianta você escrever e falar assim: Deus, eu quero que aconteça tudo que eu escrevi aqui. Não é assim que funciona não, tá bom? Eu espero que Deus realize seus sonhos nesse 2019. Nesse canal aqui vai ter muita coisa nova. Já começou, né, com essa câmera maravilhosa, que é a T3i, entendeu? Ainda não consegui mexer muito nela, ainda tô bem fraco nela aí, mas vou conseguir fazer muita coisa bacana pra vocês aí. Vários videoclipes, cara, ó, vou fazer muita coisa pra vocês com relação à paródia, que eu gosto muito de fazer. Lançaram aquela música aí da Jennifer, a do Tinder. Eu não vou fazer a paródia dessa música aí, porque eu não aguento mais ouvir ela. Mas a próxima que lançar estourar aí, eu vou fazer. Não precisa estourar, eu vou fazer não. Vou fazer assim, acho que eu quiser fazer, tá? Vou estar fazendo. Prometo pra vocês aí também que toda semana eu vou fazer vídeo pra vocês, porque deixei a desejar no ano passado, não tava fazendo toda semana. Tava fazendo tipo, cada mês, entendeu? Mas é um projeto que eu quero fazer, é manter o vídeo semanal, entendeu? Porque a galera gosta de ver, entendeu? A galera gosta de interagir comigo. Pessoal, me segue no Instagram, tá? É Lúcio Autêntico. Então é isso, pessoal. 2019 tá aí, muita coisa bacana, muita coisa legal. Eu espero que você esteja acompanhando o canal, entendeu? Vamos interagir, vamos bater 1 milhão esse ano. Esse ano é o ano que a gente vai revolucionar, entendeu? Esse ano a gente vai ficar, assim, famoso na internet. Vai ter aquela coisa de o pessoal tá seguindo a gente mesmo, tá bom? E Jesus no coração, primeiramente, né? E eu espero que você esteja muito bem e continue seguindo o canal aí do Cristão Autêntico, malandro. Entendeu? Tamo junto, gente. Olha, um beijão pra vocês. Adoro estar aqui gravando com vocês, porque vocês são a minha família virtual, entendeu? Então eu gosto de estar com vocês interagindo aí, tá bom? Adoro vocês. Muito obrigado por fazer parte dessa família. Continue. Essa equipe vai crescer muito mais esse ano e chegar a 100 mil. Falei 1 milhão, mas agora 100 mil. É isso aí, manter o foco. Tamo junto, hein?